É, pessoal, vocês viram o vídeo aí, né? Se vocês não viram o vídeo, dá uma olhada no vídeo que eu vou deixar no final desse vídeo aqui. Cara, eu tô triste pra caramba com o que aconteceu. Se vocês não sabem o que aconteceu, dá uma olhadinha nesse vídeo que eu vou deixar no final aqui. Desse vídeo aqui, vai ter um vídeo que eu vou deixar no final. Aí vocês assistem esse vídeo aí e vocês vão entender o que aconteceu. Aí depois de vocês assistirem esse vídeo, vai ter um vídeo também no final do outro. São dois vídeos para vocês terem um entendimento legal aí. E o que que tá acontecendo, pessoal? Não só aqui, como aconteceu aqui onde eu moro, mas como aconteceu também no... tá acontecendo no mundo, tá? Então é muito importante que vocês assistam esse vídeo. Não tô querendo nada com isso não, mas tenho certeza que vocês vão entender a mensagem. Chegamos aqui no estacionamento, pegar o polaco. Oi, tia, tudo bem? Vou fazer o pagamento da mensalidade hoje já. É, eu já vou jogar aqui, venceu ontem. Aí eu vou jogar já de ontem pra... Vou mandar e já repasso pra você aí. Olha aqui, galera. Caraca. Né? Não dá nem pra acreditar, né? Que esse carro vai até Ushuaia, Argentina. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco? Eu tô louco? Não! Eu não tô louco! Eu não tô louco! Como é que... Se liga. Dá pra acreditar ou não? As aparências enganam. É, o que vocês estão vendo aqui é lataria. Lataria. Coração tá por dentro. Quem vê cara não vê coração. Olha como que tá o bichão. A gradinha da frente aqui eu já comprei. A gradinha, já comprei o símbolo também, né? Vamos cuidar primeiro do motor, pessoal. Vamos levar ele lá pra dar uma olhadinha no motor. Deixar ajeitadinho tudo pra ver como precisa fazer. Motor, câmbio, o que vai precisar ser feito, né? A gente parte depois pra parte de suspensão. E a funilaria vai ser a última parte a ser feita aí. Até mesmo porque eu tô com um pensamento em adesivar algumas partes. E as outras eu mesmo tô pensando em pintar, né? Então tô pensando em pintar o mesmo. Esse é o lado do sol, tá aqui. Então vamos lá, galera. Vamos levar o carro no mecânico lá e vou passar as notícias pra vocês aí. Fechou? Junto. A bateria da câmera descarregou, então o velho celular não falha, né? Impressionante. Vamos lá, pessoal. É, bateria descarregou não, cartão de memória encheu. Ferindo o combustível aqui. Combustível tá como? Tá a milhão, dá pra chegar no mecânico. Vamos ver se vai ligar de primeira. Tá bem chatinho de ligar de primeira, porque tá sem a bomba de combustível e as gasolinas é velha. Tá entupindo direto o... Como chama aquela paradinha que passa ali o combustível mais fininho que a gente limpa ali? Esqueci o nome, mano. O giclé. O giclézinho ali. Tem dois giclé, dois, um de cada lado. Tinha um pelinho nenhum, você acredita? Porque ele tá sem o filtro. O filtro tá aqui, ó. Vou instalar o filtro. Tá aqui já. Vou instalar ele. Tem um tanque, né? Vamos ver se vai pegar. Primeiro eu acho difícil. Ah, segredinho do pai, né? É só ele rachar. Dá pra fritar um ovo no capô. Segurando a lenta, não segura. Aí eu limpei o giclê, desentupi lá, aí ele segurou a lenta. Mas acho que deve ter entupido de novo, entendeu? Deve ter entupido porque eu não coloquei o filtro, ó, o filtro aqui, ó. Se não colocar o filtro, a sujeira vem diretamente do recipiente que eu coloquei lá, a mangueira, ela vem direto pra bomba. Aí pra bomba não é, pra bomba de combustível. Entendeu?
aí zoa a bomba, no giclê acaba não passando, mas ainda passa pela bomba, mas no giclê não passa. Se passar pelo giclê, que é bem fininho, acaba zoando o carburador. Vamos lá, galera. Vou trocar a câmera aqui com a estabilização. Às vezes fica fazendo assim, ó. Se eu solto, ó, vamos ver. Vai morrer. Morreu. Tá fazendo, dá pra ouvir, pessoal? Faz um tipo de rolamento, ó. Ponto morto, vamos ver se vai morrer. Morreu. Dá um tranquinho. Eu gosto de dar tranco de quarta, galera, ó. Força menos o motor. Sabia dirigir. Na hora de trocar de marcha, tem que dar uma bombada no meio, ó, ó. Aí ele não morre, entendeu? Na hora de reduzir, eu tenho que acelerar antes de parar. Ai, morreu. Nossa, mano. Ai, morreu. Calma aí. Tá vendo? A pessoa para a buzina, não sabe nem o que aconteceu com o seu carro, está atrás buzinando, né? Ah, você é louco. Você conhece esse portãozinho aqui, pessoal? Eu moro aí, ó. Esse portãozinho aqui, ó, lá embaixo, ó. Aí é a Vilinha da Esperança. O mecânico é longe de casa, galera. É longe, hein? Nossa, essa pracinha que eu subia naquele poste que tem ali no meio, ó. Ô, meu filho. Para fora do ponto. Do nada. Meu Deus, velho. Ajuda, né, amigo? Ajuda. O ponto dele é aqui, ó. Chegamos no mecânico aqui, galera.
aconteceu lá. Bom, galera, acabei de chegar aqui no mecânico. Você nem sabe o que aconteceu. Meu, vocês nem sabem como é que tá a minha cabeça. Vocês não sabem o que aconteceu. O cartão da GoPro encheu, né, a memória. Aí tô arrumando as coisas pra sair, meu. Coloquei a GoPro em cima do carro e comecei a sair pra gravar. O que que aconteceu? Deixei a GoPro em cima do carro, galera. Tava aqui em cima do Gol. Cheguei agora no mecânico aqui. Ele falou assim pra mim, meu, pega sua câmera que tá em cima do carro, velho. Eu falei, não acredito, mano. Puta merda, galera. Se eu perco essa câmera de verdade mesmo, eu não sei nem o que ia fazer agora. Acho que eu ia, meu, pôr o dedo no... e rasgar, meu. De raiva, velho. Bom, eu vou descer ali agora, trocar ideia com ele. Vamos ver ali como é que vai ser. Espero, né, que dê tudo certo. Tá bom, galera? Bom, pessoal, então vou trazer as atualizações do que foi conversado lá no mecânico lá. Ele não tava, eu voltei depois. Aí o carro tava meio que sem freio, né? Eu tinha trocado já o cilindro mestre do carro, mas acho que o mecânico não tinha visto a mangueira de hidrovácuo, ela tava toda trincada e é por ali que tava o problema. Então eu troquei o cilindro mestre, mas não tinha resolvido quase nada, melhorou um pouquinho, mas a mangueira do hidrovácuo tava estourada, trincada, e tava então dando falta de freio. Então se freava, o carro não parava por completo. Se fosse fazer uma freagem de emergência, ele continuava andando, sabe? Aí vocês vão ver aí na sequência o que foi trocado, que foi uma mangueira de hidrovácuo junto com um filtrozinho também, mais duas presilhas, né? Isso daí, acho que a mangueira foi R$40, mais ou menos, R$39, as presilhas de uns R$3,80 cada uma. E aí teve a mão de obra do mecânico lá que ficou 50 pau, né? Que foi identificar o problema, né, que estava acontecendo, né? E fazer, efetuar a troca aí, beleza? E aí, galera, teve uma notícia também, não muito legal, que foi de uma parte do câmbio. A gente foi dar uma volta com o carro lá e aí ele notou que é tão possível o problema de câmbio. Então é desmontar o câmbio, né, e fazer a substituição das peças que está com problema ali, ou então trocar o câmbio por um outro. Então essas aí foram as alternativas que ele deu. Eu ainda estou todo perdido, não sei o que eu vou fazer. Na realidade, se é quando a gente não quer acreditar que é aquilo, né? Tipo, não que eu não por não confiar, né, na pessoa, mas é que, pessoal, sei lá, meu, às vezes a gente acha que de repente, sabe, quando você tem uma luz no fim do túnel, esperança de que você ainda vai ver que é outra coisa, porque pra mim, sinceramente, eu sei que tem alguma coisa ali que é relacionada a câmbio, né? Primeiro porque o câmbio tá bem bobo, né? Então, no mínimo ali um kit, né, trambulador, coisa e tal, já tem que fazer já o reparo. Porém, é um barulho que está vindo ainda, não identifiquei o que é. Então, possivelmente, o motor, né, no caso, foi descartado nesse dia, né? Tem um rajadinho, um pequeno rajadinho, sim, na parte de baixo, infelizmente. Um rajadinho, assim, bem... quem entende de motor vê, consegue ouvir. O cara me mostrou lá, vi um certo rajadinho. Mas não é nada assim que comprometa tanta viagem quanto essa questão que foi levantada, que é do câmbio. Beleza? Então a gente vai estar dando uma estudada no que vamos estar fazendo e eu trago o retorno para vocês aí. Eu acho que realmente eu vou levar em outros lugares também, não por, né? É porque ali, mais ou menos, pessoal, eu preciso saber, preciso pôr meus pés no chão de uma coisa tanto certo para valores, né, quanto para questão de que seja realmente a melhor coisa a ser feita ali. Então a gente está estudando uma possibilidade entre tirar o câmbio do carro, né, e pegar um outro, sendo que o câmbio do carro é original, né? Então, ou seja, seria melhor sim fazer, no meu ponto de vista, fazer uma manutenção nele. Pode ficar um pouco, né, não sei quanto que vai ficar o valor, né, mas, porém, é o câmbio original do carro, entendeu, pessoal? Então, é uma coisa que ainda vou estar estudando o que vou fazer aí, tá bom? Então, acho que demais aí, vocês vão ver aí a peça aqui no dia que eu vou mostrar pra vocês. E aí, tava voltando pra casa e é uma loja de frios aqui que eu tava passando. E eu fui comprar uns frios antes pra poder tomar café, que eu não tinha tomado café ainda. E eu passo e deixo os preços da loja lá pra vocês verem. É só isso, galera, o vídeo de hoje. Eu só tenho a agradecer do fundo do coração vocês que estão até aqui. E com certeza daqui pra frente o canal tendência a andar cada vez mais. Em novembro tá chegando, estamos com algumas coisas aí dependentes pra poder sair em novembro, né? Quero mesmo realmente poder estar saindo em novembro. Nosso destino vai ser pra sair daqui de São Paulo já direto pra Santa Catarina, Balneário Camboriú, né? Onde lá vou ficar um certo período, vou tentar levantar um dinheiro trabalhando lá,
né? E aí a gente vai continuar dando sequência na viagem rumo à Argentina, Ushuaia, tá bom? Eu, meu gato Brad, o meu Gol 1981, que é isso que a gente tá fazendo a reforma, e contamos com vocês aí para acompanhar a nossa história, a nossa jornada. Se você não é inscrito, convido para você se inscrever aqui no canal, deixe seu like aqui, fortalece pra caramba, deixa uma mensagem de apoio também aqui no canal, isso é uma das coisas que mais ajuda, pessoal. Parabéns, oba, legal, precisa mudar isso, aquilo, qualquer coisa que vocês deixarem nos comentários, fortalece demais o canal. Por quê? Porque ajuda o YouTube a entender que esse vídeo tá sendo, né, bom, né, entre aspas, porque não tem nenhuma novidade tão grande aqui, mas indica que é um canal que está fluindo, né? E indica esse vídeo ou outros vídeos para mais pessoas poderem estar assistindo, aí, o que me ajuda muito com o retorno do meu trabalho aqui, tá bom? Pessoal, tenho só a agradecer vocês que chegaram até aqui. Muito obrigado por fazer parte dessa família, você que está inscrito aqui no canal e você que caiu de paraquedas aqui e vai fazer essa inscrição ou não. Só tenho a agradecer por assistir esse vídeo. Obrigadão, fiquem com Deus e fui, valeu! Pessoal, aqui ó, essa pecinha aqui que é a válvula, né? Vou tirar aqui da caixinha para vocês verem aqui, ó. A válvula que vai conectada na mangueira de hidrovácuo, né? Essa válvula aqui, mais a mangueira, veio meio metro de mangueira mais ou menos, aqui assim, ó, meio metro de mangueira, R$39, pessoal. Peça de carro antigo tá aparecendo peça de carro novo. E nisso tudo, ainda tive que comprar duas braçadeiras para prender aquela mangueira. Duas braçadeiras, foi R$3,80 cada uma. Braçadeirinha cara. E aí, agora vamos comprar um frios, pessoal. Nem tomei café, vou comprar um frios aqui. Vou contar o preço do frios aí. Olha o preço do frios aqui, ó.